Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar a Sra. Secretária de Estado, Isabela Neto, cumprimentar também os Srs. Deputados e dizer que uma questão prévia que esta matéria aqui nos coloca tem a ver com a fiscalização. Atualmente, e tendo a Sra. Secretária de Estado, que até não é normal estar nesta comissão, mas atendendo ao tema, é a Secretária de Estado que tem a competência, quem fiscaliza neste momento os drones? É uma questão que é importante para nós compreendermos quem é que tem neste momento a responsabilidade de fiscalização e se quem tem essa responsabilidade tem ou não os meios e a capacidade técnica para proceder a essa fiscalização. Depois, em relação também aos diplomas comunitários e às normas comunitárias aqui já aferidas, a Sra. Secretária de Estado referiu que eles não eram incompatíveis com esta proposta de lei. O grupo parlamentar do Partido Socialista gostava que essa matéria fosse mais aflorada, explicar em que matérias é que claramente não é incompatível, visto o facto, não, visto, sim. Visto o facto do Sr. Presidente da ANAC, etc., ter referido essa eventual incompatibilidade. Depois, atendendo até que existiram, da parte do Sr. Presidente da ANAC, inicialmente, notícias que não tinha sido ouvido, que a ANAC não tinha participado no processo, também é importante, não sendo o central da questão, mas perceber como é que a participação da entidade reguladora, que tem competências específicas sobre esta área, foi realizada deste ponto de vista. E depois, também, uma matéria muito importante, que se, na opinião da Sra. Secretária de Estado e na opinião do Governo, neste momento, com a atual legislação, temos um problema de segurança que continua a não estar salvaguardado, que eu acho que é uma matéria que a todos nós deve interessar. Finalizando também, da parte do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, o Grupo Parlamentar do Partido Socialista, obviamente, nesta matéria, defende que esta legislação tenha o maior consenso possível, desta Câmara, porque é uma matéria de segurança pública, é uma matéria que a todos nós deve colocar e deve interessar, e dizer que, obviamente, estaremos disponíveis para dialogar e para o trabalho necessário para, em conjunto com todos, tentar encontrar uma formulação que a todos satisfaça.